Olá pessoal, nós aqui outra vez, né? Estamos um pouco ausente nos vídeos aí porque entrou em férias aí o pessoal, o movimento deu umas quedas aí. Não achei viável postar videozinho de serviço assim, simples, né? Esses detalhezinhos, porque até nem rende, né? Como se diz, né? Mas vamos falar hoje aqui de um Fiat Idea. Esse Fiat Idea, ele está equipado com o motor GM, né? Motor GM 1.8, 8 válvulas. Esse defeitozinho aqui já é um defeito crônico para todos esses modelos de motor aqui, entendeu? Da linha GM no caso, entendeu? Aí o cliente chegou questionando que o carro estava sumindo com a água e aquecendo, entendeu? Aí entrei com a bomba de pressão, identifiquei um defeito na parte da correia dentada, né? Quando vaza assim pro lado da correia dentada, você já pode ter 99,9% de certeza aí que o vazamento ele vem da bomba d'água. Só que o que acontece? Essa bomba dele aqui, por exemplo, igual eu falei, já é um defeito crônico que dá nesse motor aqui por conta dessa bomba. Ela dá uma folga no eixo. Deixa eu ver se eu movimento aqui pra vocês ver. Ela dá uma folga no eixo aí, ó. Aqui nesse caso não é nem folga, é férias, né? E você pode observar que, ó o barulho que faz. Não sei se vocês conseguem ouvir, ó o barulho. Em gira, ó. Aí faz esse barulho aí, ó. Aí o que acontece? Por conta dessa folga aqui, vai vazar água, né? Pelo eixo, né? O eixo aqui da bomba, devido a essa folga, ele vai vazar água. Vai folgar a correia dentada, comprometendo a mesma, né? Pode chegar ao ponto até de romper a correia dentada. Tanto pela folga, né? Que o eixo deu, a folga, né? Como também pela posição, né? Ele descentraliza aqui a rodagem da correia dentada, né? E eu tenho quase certeza, ainda não tirei essa aqui, mas eu tenho quase certeza que lá dentro, na hélice de circulação de água, se ela for de plástico, ela deve ter quebrado todinha, né? Já comprometendo a circulação de água. Então fica a dica pra galera aí. Esse defeitozinho aqui dessa linha GM aqui, desse motor GM, já é um defeito crônico, entendeu? Ele dá folga no eixo, né? Da bomba d'água, ocasionando vazamento de água. Se chegar a romper a hélice, não circula água no sistema, dando aquecimento no motor, né? Automaticamente, tanto por duas coisas, quando vaza água, já entra no sistema, compromete a refrigeração, aquece, não circula também aquece, entendeu? Comprometendo também a correia dentada, de ela vir a romper. E a questão do barulho, entendeu? Esse barulho aqui é um barulhozinho, às vezes ele dá o barulho e não vaza água. Aí neguinho acha que o motor tá rajando, entendeu? No meio que você dá uma acelerada, ele faz um barulho de rajado. Aí chega até a enganar, chega a pensar que o motor esteja rajando, entendeu? Mas esses defeitos tudo relacionado a uma única bomba d'água. Beleza, galera? Só uma dicasinha aí. E assim que possível, a gente manda mais informação aí, tá ok? Abração a todos aí.